Marquinhos, joga de eco na próxima. Ezequiel, você deve estar sendo monoeco, né, Ezequiel? Ezequiel, joga de Gragas, você na próxima. Confia, mano. Confia. É jungle AP, é igual o eco, dá pra fazer três campo gank, tem dashzinho no E, igual o eco. Joga de eco, Ezequiel, confia. Não mata, né, mano? Ele vai só pular no Minion. Caralho, Aurélio! Danudo! Monstro! Caralho! Pô, até pra isso aí, você não tem. Caralho, seu Jones, você é um cara esperto, hein, mano? Ela só vai dar B, tá ligado? Ele fez três campo gank igual eu, só vai dar B. Eu achei que ele ia vir Aronguejo, ele não veio, mano. Spawn matava ele. O cara jogou bem. Nossa, olha o flash! Nossa, a Katarina não pegou kill, véi. Tiltou. Mandou um Shiba ainda ali, os caras, mano. Será que os caras é os Coreia, mano, no meu time aqui? Qual o melhor B do Gragas, mano? Bota e o Hextech aqui, ó. Mas eu rushei só bota mesmo pra ter mobilidade e gankar mais, tá ligado? Tipo esse bot, tô só esperando a Ashe chegar e nós já ganka lá. Katarina Mia, mano. A droga do amor. Minha função é não deixar a Katarina passar, velho. Ah lá. Morri pra fazendo isso. Ou não, né? Vamos ver. Nice, velho. A minha função era só defender eles, galera. Só isso, velho. Nossa, que gostoso. Volta aqui, fi. Vocês viram a importância de eu, tipo, encostar bot ligeiro, galera? De eu ir logo na parada, bal, dar aquele caldo, puxar a botinha, tá ligado? E reto na treta. Aquela hora eu vi a Katarina e eu falei, mano, eu preciso defender minha bot lane da Katarina, tá ligado, velho? Essas malícias vocês têm que ter jogando jungle, galera. Tem que ter, mano. É proibido não ter. Se você não tiver, você fica pra trás, velho. Dá pra emendar um R-bot, ou eles vão meter o pé. Ó, a Katarina bot de novo, mano. De novo, velho. Lá vou eu, velho. Ó, tô por perto, fi. Ó, dica pra jogar, galera, contra esses bonecos que rotaciona muito. Me fala três bonecos no mid que rotaciona muito e ganha o jogo sozinho, galera. Ó, Katarina, Talon, me fala mais um. Só pra poder passar um discernimento. Zed, né? Talon, essas paradas, né? Kiana. Mano, contra esses bonecos que você sabe que vai dar o roam, você tem que pôr uma ward no cozinho, mano. Aqui, ó. Esse cozinho tem que estar guardado. Tinha uma ping ali até agorinha, agora não tem mais, né? Nós já tem que renovar o ward lá Bom dia, pra Marquinhos. ontem. Pra Dá uma ontem. dica. Mano, por que esse cara tá campando um. Ah, é um 7, né, mano? Pitbull, Labrador! Ah, é o 7 faixa preta, mano. O cara luta Muay Thai, Taekwondo. Eu preciso ficar aqui, galera, pra dar moral pra botlane, tá ligado? Eu dou moral pra botlane e quem me dá moral? Quase que eu falei pro Aurélio leitar a Katarina, mas eu lembrei que a tia Márcia tava ouvindo a live, né, mano? Aí que às vezes ela poderia escutar meio estranho. Mas eu acabei falando anyway e já ficou meio estranho de novo, né? Só vai, galera, só vai. Vai leitando, ó. Olha lá o menino lá, Márcia. É a skill do menino, viu, tia? Ó, é o que que o boneco faz, né? Olha lá, o que que ele faz lá, ó. A senhora entende, ó. Sem. Nada não, tia. Mando nada não aí. Peraí, só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai! Os caras tá querendo rotar top ali, o Aurélio por mim nós só. Faz dragão, não? Eu vou startar essa bomba aqui, velho. E meu tô sorri. Tô no cover aqui, mano. Tentei, mano. Tentei dar meu máximo de dano aqui.
Ah, velho, é sério que eu tava em cima de uma ward, velho? Pega aqui o Sona, pega aqui o Sona, pega aqui o Sona. Pega aqui o Sona, pega aqui o Sona. Ai, deixou pra Catarina, mano. Pô, galera, na real tá péssimo, hein, mano. Nós acabou de deixar a Catarina fortão, mano. Eu e a bot lane. Mas eles tão fortes aqui, agora. Ó. 9. Esse aqui tá com a cara feia, hein, mano. Não sei se eu gosto disso aqui, velho. O Aurélio tá na puta que pariu, velho. Não gosto disso aqui, velho. Bom, usei meu máximo de dano no cara rápido. Não gosto disso aqui, velho. Nós tá lutando sem o Aurélio, velho. Tô bom, e você? Valeu, Riakizinho. Obrigado pelos 2 meses, e o Pit? Tamo bom demais, pô. Nossa, mano, eu desviei na hora da ult da Sona, mano. Mano, eu não posso morrer, tá ligado? Por isso que eu tô metendo o pé o mais rápido possível, velho. Não, Catarina. Tá pedindo, pô, pra tomar o barato, mano. Olha aqui, galera. O cara tá com a cara e a coragem, mano. Querendo me matar? Aí fora, corno. O que é Deus? O jogo ficou perigoso, hein, galera. Mas conseguiu deixar a Catarina pegar a kill. Aí o 7 já tá forte. O jogo vai dar aquela breve azedada. Vou até tacar esse arauto aqui mesmo, de qualquer jeito. Bora. Yo, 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 yo. Ah, esse paizão. Calma, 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 Aurélio do Leite, calma. Morreu. Ah, mano, da onde que sai esse set, mano? Papo reto, velho. Valeu, Keké do Goiás, valeu pelo sub, viu, dog? Morri também, galera, não tem mana, tá ligado? Tô entrando pra cá pra ver se eu consigo curar mana na jungle. Pô, entregamos, hein, foi a família. Entregamos barato, hein, mano. Vixe, velho. Mano. Tá ruim isso aqui, hein, velho. O time dos caras parece que é melhor junto pra lutar, saca? Olha isso, o time deles grupando, mano. Fudeu, tomou engage, fudeu. Vai, Aurélia, é seu momento, fi. Ai, quase que eu peguei ele. Ó, Aurélio, ó, Aurélio. Vamos, baro, vamos, baro, vamos, baro, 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 baro. Mano, ainda bem que a gente jogou no talento, galera. Sem afobar, tá ligado, velho? 4 meses acompanhando você, Marquinhos. Obrigada por bora! Dois. O que é can, hein, galera? Será? Ai, queria tacar ele dentro do pistolo, não consegui. Tô sentindo que nós aí perdeu o Baron, né, lutando isso aqui, tá ligado? Ó, smitou. Dei um poke. Caralho, eu joguei, tipo, foi um pouco feia a forma que eu joguei, mas ela foi muito útil, vocês viram, velho? É, tipo assim, eu não deixei o set jogar, tá ligado, velho? Fiquei segurando ele, aí na hora que o set me focou, já dei um ult na backline instazonias, tá ligado? Aí ele ficou peidado, o set não conseguiu fazer nada, velho. Nada, nada, nada ele fez, velho. Leva a torre e sai, família, acho que sai, não? Mano, sai, galera, vamos só Drake, por favor, mano. Tá muito ruim isso aqui, velho. Valeu, que fome, me. Obrigadão pelo sub, unido. Ah,
Pra base aí, garoto! Caralho, galera! Mano, eu só não entendi porque que eu não atravessei, né? Mas eu acho que é porque não deixou, né? Mas joguei bem de novo essa luta, mano. De novo, toda luta. Ó o Gragas de 4 aqui, ó. Ó. Ó lá. Didi. Bem jogado, mano. Ganhamos. Hora de pedir uma comida. Oh, é mesmo, eu tenho que pedir comida hoje, hein, mano. E aí, galera, o que, que você iria almoçar hoje, hein, mano? Deixa eu dar uma olhada aqui. Tô almoçando arroz com estrogonofe e feijão. Muito errado. Nossa, Augustão, que vergonha, hein, mano. Erradíssimo, mano.